Olá, boa tarde. Estamos no ar com o Governo Agora. O MEC divulgou o cronograma do FIES, Fundo de Financiamento de Educação, para 2020. A repórter Selma Dias tem as informações. Para o primeiro semestre de 2020, as inscrições vão de 5 a 12 de fevereiro e serão 100 mil vagas. São duas modalidades de financiamento: o FIES, com juros zero para quem tem renda mensal per capita familiar de até 3 salários mínimos, e o PFIES, que usa recursos de bancos privados ou fundos constitucionais e exige comprovação de renda de até 5 salários mínimos. As inscrições no portal fies.mec.gov.br. Para 2021, as regras já foram alteradas. O estudante que quiser concorrer ao FIES terá de comprovar nota na redação acima de 400 pontos. Hoje, a exigência é não zerar a produção textual. No caso do PFIES, que usa recursos de bancos privados, os estudantes serão dispensados do Enem e as inscrições poderão ser feitas em qualquer época do ano, sem limitação de renda. E o presidente Jair Bolsonaro comemorou nesta quinta-feira, em transmissão ao vivo pelo Facebook, o aquecimento na economia do Brasil, com o novo recorde da Bolsa e o dólar caindo. A economia deslanchou, foi muita coisa destravada, o Brasil está crescendo. Aqui em Brasília bateu o quê? 150% o volume de negócio no comércio. O dólar está quase, fechou quase R$ 4,00, está, né? 4,06, quase R$ 4,00. Chegou a bater 4,28, se não me engano. Então a economia está reagindo bem. Em Recife, o grupo Doutores da Alegria, que durante todo o ano anima crianças e adultos internados em hospitais, encenou uma peça diferente neste mês de dezembro. A reportagem é da nossa parceira, TV Universitária de Pernambuco. Uma história bem conhecida da humanidade: o nascimento do menino Jesus. Nesse ano, o elenco pernambucano do grupo deu início às apresentações do Alto de Natal. Até o final do mês, o espetáculo terá passado por outros 4 hospitais do Recife. Num momento como esse, em que se celebra a vida, se celebra a fé no mundo e se renova a esperança, a gente acha muito importante poder ir para o hospital com essa encenação. Humor, amor e gentileza são os principais elementos de trabalho de grupos como os Doutores da Alegria, que atuam durante o ano inteiro para aliviar a rotina de quem está no hospital, sejam pacientes, familiares ou quem trabalha nas unidades de saúde. Eu amo as visitas deles, né? Porque faz com que meu menino fique mais feliz. O projeto dos Doutores da Alegria surgiu no Brasil em 1991. Eu acho excelente. Essa avaliação não é minha, é das crianças. A gente vê que elas mudam, muda o humor, elas aceitam melhor o tratamento, né? Essa adesão ao tratamento, ela é fundamental para que tudo funcione. A gente fica por aqui, até a próxima edição.